Bom, pessoal, encerramos agora o dia de monitoramento da qualidade de sinal da telefonia móvel aqui na Ilha de São Luís. É um programa que o Ministério das Comunicações criou para poder estar medindo essa qualidade de sinal através da provocação que nós levamos até lá. A gente está atuando, ouvindo as pessoas e levando essas demandas necessárias para o poder executivo poder resolver. Eu estou feliz porque São Luís é a primeira cidade no país a receber a vista de monitoramento da qualidade de sinal.